A UFMS está com mais de 1.000 vagas para concursos, aliás, para cursos e mestrado e também doutorado aqui em Mato Grosso do Sul. E, logicamente, tem vaga para o campus de Três Lagoas. A Universidade Federal de Mato Grosso do Sul está com inscrições abertas até o dia 20 de janeiro para cursos de mestrado e doutorado com ingresso no primeiro semestre de 2022. Os interessados devem realizar as inscrições através do site pósgraduação.fms.br. A efetivação ocorrerá após o pagamento da taxa no valor de R$ 120. São mais de 1.000 vagas distribuídas em 39 cursos de mestrado e 18 de doutorado em Campo Grande, Aquidauana, Chapadão do Sul, Três Lagoas e Pantanal. Confira comigo na tabela as vagas disponíveis para Três Lagoas. Para os cursos de mestrado, as oportunidades disponíveis são para Educação, 24 vagas, Enfermagem, 15 vagas, Geografia, 16 vagas e Letras, 20 vagas. Já para os cursos de doutorado, as oportunidades são apenas para os cursos de Geografia, com 8 vagas, e Letras, com 20 vagas. Para ter acesso ao edital, basta entrar no site oficial da UFMS e conferir em Editais 2022.